O time é 18º lugar do Campeonato Brasileiro, acaba de vir na última rodada de uma derrota para um time que não tinha feito gol fora de casa, mas a gente vai pro Maracanã, né? Se a gente não acreditar no Fluminense, quem é que vai acreditar? Hoje é dia 2 de setembro de 2019 e esse daqui é o pré-jogo de Fluminense e Avaí. Seja bem-vindo, você guerreiro, você guerreira de todo o Brasil, de todo mundo, aqui é o canal Raiz Tricolor. Eu sou o Gabriel Amaral, jornalista e tricolor. E hoje, como eu já falei na abertura, Fluminense e Avaí no Maracanã. Jogo às 8 horas da noite e já falo logo da transmissão. A transmissão será feita pelo Sport TV e pelo Premier. Mas pelo Sport TV, se eu não me engano, eles não vão transmitir para o Rio de Janeiro, que é o local onde está acontecendo o jogo. Ou seja, quem tá no Rio e não vai ao Maracanã vai ter que acompanhar pelo Premier. E o jogo de hoje, como eu falei na abertura, apesar de ser esse jogo, etc, enfim, ter toda essa parte ruim, é o início de uma nova etapa. Se essa etapa vai ser boa ou não, a gente só vai saber lá na frente. Mas é fato de que o Oswaldo de Oliveira, depois de ter passado aí pelo mata-mata contra o Corinthians, ele chega pra fazer o seu primeiro jogo como treinador do Fluminense no Brasileirão. E como eu falei que é uma nova etapa, a gente não sabe se pra bem ou pra mal, eu vejo esse jogo contra o Avaí como um jogo que pode ser um divisor de águas do Fluminense no Campeonato Brasileiro. Eu vou listar alguns motivos pra isso. O primeiro motivo é de que o Avaí não vence desde o dia 7 de abril de 2019. 7 de abril de 2019 ele venceu a Chapecoense pela semifinal do Campeonato Catarinense e de lá pra cá não venceu mais. Sabe quanto tempo faz isso? Em 7 de abril o Rodolfo não tinha sido pego no doping ainda. Ayrton e Bruno Silva era a dupla de volante do Fluminense. Olha quanto tempo tem abril de 2019. E desde isso tudo aí o Avaí não vence uma partida. Motivo número 2. Sendo lanterna, o Avaí, o único ponto que ele fez fora de casa foi um empate com o Vasco, lá em maio ainda, e ele empatou aos 49 do segundo tempo. Tirando esse jogo específico que ele empatou aos 49 do segundo tempo, conseguiu um ponto, todos os outros ele perdeu. Terceiro motivo é que a sequência pós-Avaí é uma sequência muito ingrata com o Fluminense, mas em parte criado por ele mesmo. São 4 jogos seguidos longe do Rio de Janeiro. Fortaleza fora de casa, jogo normal pelo Campeonato Brasileiro. Palmeiras, que é um jogo atrasado, também fora de casa. Corinthians, que é um jogo que eu vou chamar com muita boa vontade de campo neutro lá em Brasília, porque o Fluminense vendeu o mando de campo e com certeza vai ter mais corintianos. E por último, Goiás, já na abertura do retorno lá no Serra Dourada, ou seja, 4 jogos longe do Rio. Se não ganhar do Avaí, que tem toda essa parte ruim aí, como eu já citei agora há pouco, se não ganhar do Avaí, não vai ser contra esses 4 que a gente vai pontuar horrores aí, não. Oswaldo de Oliveira, ele falou após o jogo contra o Corinthians, né, pela Sul-Americana, de que aquela estratégia de ser um futebol bem mais defensivo, uma postura de um time que, enfim, jogou mais atrás do que pra frente, foi uma estratégia para aquele jogo, para aquele confronto contra o Corinthians, e que esse não era o tipo que ele ia fazer no Fluminense, não. Enfim, contra o Corinthians, a gente viu lá na Itaquera dando certo, aqui no Maracanã, a gente empatou. Deu certo? Não, porque não era o resultado que a gente queria. O Fluminense jogou pra trás defensivamente, praticamente não criou chances de gol e saiu com um empate 1-1 numa bola parada. Contra o Avaí, a gente vai ter que mostrar muito mais do que isso, até porque a gente vai precisar atacar. E não é só escalar um time ofensivo, não. É ter uma postura ofensiva. E a gente precisa saber se Oswaldo de Oliveira vai ser capaz de gerar isso no Fluminense. Hoje, o Fluminense não só terá que ser ofensivo na escalação, mas ofensivo também na atitude dentro de campo, vencer, fazer gols e convencer. Porque se não convencer contra o Avaí, não gera esperanças no torcedor. Passando agora para o Bola em Campo, a gente vai falar de escalação. Bem, pelo menos na escalação, o Oswaldo de Oliveira aparentemente já mudou o mindset dele para uma escalação um pouco mais ofensiva. Ele fechou os treinos, porém as informações dos repórteres que cobrem o dia a dia do Fluminense já dão conta de que 2 jogadores que vinham mal, não vinham tendo boas atuações, um deles era apadrinhado, né, a torcida diz, por Fernando Diniz, que é Daniel, e o outro um garoto que tá jogando fora de posição, que é o caso de Marcos Paulo. Esses 2 jogadores foram sacados do time e não devem ser titulares hoje contra o Avaí. Em contrapartida, entram outros 2 jogadores que são Wellington Nem e João Pedro, colocando, ou seja, se tira um meia e um atacante para colocar 2 atacantes. Consequentemente, o time vai ser mais ofensivo, já que no meio, ao invés de ter Alan, Daniel e Ganso, o time passaria a jogar com Alan, Ganso e Nenê. Pelo menos
sem ver treinamentos, enfim, só olhando a escalação, dá a impressão de que o Oswaldo quer utilizar no Fluminense o 4-1-4-1, tendo apenas Alan jogando ali entre a linha do meio, né, que seria formada por Johnny, Ney, Ganso e Nenê, tendo só Alan ali por trás e João Pedro jogando mais à frente, mais centralizado. É uma escalação que pra esse jogo contra o Avaí me agrada, não é pra todos os jogos, só que o Fluminense também tem que perder essa mentalidade de que ganhar do Avaí é obrigação e um empatezinho com Fortaleza lá tá bom. O empatezinho com Fortaleza é bom pensando em campeonato, porém, na situação que a gente vai precisar arrumar pontos fora de casa, e esses pontos têm que vir justamente em jogos como Fortaleza, como o Goiás e etc. Mas antes de pensar em Fortaleza, em Goiás, em Palmeiras e Corinthians, o Fluminense tem que pensar no hoje, contra o Avaí no Maracanã, e tem que ganhar hoje. Já são 6 pontos de diferença pro primeiro time fora da zona de rebaixamento, que é o Cruzeiro. Se não ganhar do Avaí em casa, tendo uma sequência com CSA e Avaí no Maracanã, e fizer um total de 0 ou 1 ponto apenas, já é pra se programar pra joguinho contra o Oeste no ano que vem, se é que você me entende. A escalação provável, já dei uma piadazinha aqui, mas a escalação provável que tá aparecendo aí do lado é com Muriel, Igor Julião, Digão, Nino e Caio Henrique, Alan, Ganso, Nenê e na frente o Wellington Nen, Johnny Gonzalez e João Pedro, esse time escalado por Oswaldo Oliveira, que vem talvez na postura num 4-3-3, né, como tá aparecendo aí na tela, mas eu talvez apostasse num 4-1-4-1, não sei exatamente, mas vamos ver como vai ser o desenrolar do jogo. Falando no adversário, o Avaí, assim, o Avaí, ele já tá mais pensando em 2020 do que 2019, pelo menos quando a gente olha o noticiário da equipe catarinense. Pra esse jogo, ele vai ter o desfalque de 2 zagueiros, um deles é o capitão do time, o Betão, e mesmo assim, não dá pra gente achar que vai ser fácil, que vai ser moleza, não dá pra gente ir com esse pensamento. Porque esse time do Fluminense foi o time que jogou contra o CSA, que não tinha feito um gol fora de casa, e perdeu. Então a gente não dá pra esperar mais nada desse 18º lugar aí, que é o Fluminense. Para apitar esta partida, um árbitro que eu, pelo menos, particularmente gosto muito, que é o Rafael Claus de São Paulo. É aquele árbitro que tem 40 metros ali de nariz e tal, enfim, você talvez lembre dele mais claramente logo assim que começar o jogo. Mas é um árbitro que eu acho hoje um dos melhores do Brasil, ele já apitou 15 jogos do Fluminense na carreira, sendo um deles nesse Brasileirão. E que, por sinal, traz recordações interessantes, peculiares ao torcedor do Fluminense, que é Fluminense Grêmio, ou melhor, Grêmio 4, Fluminense 5, lá na Arena do Grêmio, Rafael Claus foi responsável pelo apito naquela partida. Estarei hoje no Maracanã, como sempre, setor sul, ali embaixo, etc, enfim. Então tem análise pocket gravada diretamente do Maracanã, com a visão da arquibancada, publicado logo assim após o jogo. Você vem aqui embaixo, se inscreve, dá o like e ativa o sininho pra você ser o primeiro a ver. E também teremos a segunda edição do Arquibancada Tricolor, com as suas opiniões. Então se me ver no Maracanã pós-jogo, pede lá pra gravar o Arquibancada Tricolor que eu gravo com você, e também, claro, teremos vlog, e espero que seja um vlog com vitória, porque eu odeio editar um vlog quando a gente perde. Enfim, saudações tricolores, até a próxima, valeu! Eu tô aqui me perguntando por que você não assistiu esses 2 vídeos que estão aqui no canto, aparecendo aqui agora nessa tela final. O vídeo aqui de cima é o envio mais recente que eu fiz aqui pro canal, e o vídeo de baixo é um vídeo que o YouTube separou especialmente pra você, então vale a pena você conferir. Muito obrigado pela moral que vocês têm me dado, não se esquece do like aqui no vídeo, saudações tricolores.